Osaka. Bora. Tipo Neymar, tô tranquilinho. Ó, toda vez que você cai aqui, ó, vem pra essa árvore de Natal aqui, ó. Tem três baús aqui nela. Só que só tem uma dessa vez. Ah, pô, é você? Olha a caixa de presente aqui, ó. Não pegou, já era. Não é. Ih, dá o caralho. Cara. Já era. Oi? Tem cara aí? Matei. Mata. Mata que o pai tá on. Tô tranquilo, hein? Era boot? Não. Mano, a AK é muito ruim aqui nesse. Tá armado já, velho? Tipo Neymar. Tô tranquilo, hein? Tu tá atirando aí, é? Não, né? Eu não. Quem tá atirando? Não sei, eu vou saber, que tô dentro da casa. Tem cara do seu lado aí, mano. Tô ouvindo bola de tiro também. Vou descer. Tá na esquerda ali, seu pé. Calma aí, tô descendo. Marca. Na parte de cima ali, ó. Poxa, o cara aqui. Ué, cadê o cara, viado? Matou? Aí, seu mano. Dei capa. Caiu um. O outro aqui na frente. Caiu. Afe Maria. Esbagacei os caras também, esse cara. Esbagaçou nada, filho. Não. Eu dei um bocado de capa nos caras. Que capa o quê, maluco? Esbagaçou fui eu, esses malucos aí, tio. Tu tá roubando minha skill. Tem que respeitar, mano. Achando que aqui é Free Fire, mano. Capa minha skill. Capa o quê, mano? Respeita o pai tá on. Puxa, outro aqui, vem. Ah, mata aí, seu mãe. Então tá bom, então. Tchau, um deitei. Um já foi. Cadê o outro? Já achei. Não é isso, não. Você é ladrão até no Fortnite, né, mano? Tem mais um. Afe Maria. Cara, essa menina não morreu, não? Matei. Credo! Opa, então. Tirão na cabeça, meu parceiro.
Eu quem matou foi eu. Olha, eu tô gravando esse vídeo, vou te mandar já já. Tá papando minha skill tudo. Foi capa, boy, foi capa. Mais um, mais um, mais um. Ah, os caras tá brotando, mano. O pai tá on. Deve ser um pegador aí de novo. Eu vou te mostrar o videozinho já já. Quem deu capa nesse cara aqui? Esse cara sou eu. Tô tranquilinho. Tipo Neymar. Carai, brotou um monte, filho. Só sei que eu tô com 3 kills aqui. E você Meu tá com 3 que compadre. você roubou 2 mil. Que Só roubei, é onde? Você é um zoião até no Fortnite, mano. Que isso? Você fica com minha skill. Tipo Neymar. Tô tranquilinho. Quer escudo? Quero. Top, é aqui. Tipo Neymar. Tô tranquilinho. Eu vou levar uma AK dessa, vai, mano. Vou ficar. Tá aqui, mano. Vem pegar aqui, ó. Quer kit também? Kit médico? Quer kit médico também? Quer. Ó, vou dropar aqui: escudo e kit médico. O pai tá on, doido. O pai tá on. Ó, ó, ó. O pai tá on. Tipo Neymar. Tô tranquilo. Pega os bagulho aqui logo, mano. Pera aí. Pega o baú aqui, ó. Você é um ganancioso com esses baús aí, mano. Tá tipo o Ramon, caralho. Ó a ganância, doido. Pegou? Oi. Tá aqui, mano. Caralho, marquei tudo pra você aqui, mano. Vem pro Neymar. Tô tranquilo. Tô tranquilo. Não dá pra pegar mais kit, não. Tu tá com quanto? Com 15? 15. Então já era, já é o suficiente. Vambora daqui, mano. Vamos matar os caras. Tô tranquilo. Tô tranquilo. Eu tô com pouca bala. Quantos? De qual munição? Pera aí. AR? Achei outro baú aqui, velho. Caralho, tá foda nesses baús aí, mano. Achei um baúzinho também, mano. Aí, dá um cover aqui, mano, rapidão. Eu vou ficar encostado de aqui, mano, que se o gás bater, velho. Calma aí, já volto. Tô com pouca bala de 12.
Bora secar. Tá aí ainda, mortal? Mortal? Ah, trollou, velho. Acredito, viado.